amores, tudo bem com vocês? Como vocês estão? A Pro Rose está bem, mas está com muitas saudades de vocês. O coração tá apertadinho de tantas saudades. Aí eu tive uma ideia. O que fazer para matar essas saudades? Procurei aqui na minha casa um livro de história. Vocês acreditam que a Pro encontrou? É um livrinho de mini contos clássicos do Pinóquio. Vamos fazer a leitura juntos? Era uma vez um velho carpinteiro chamado Geppetto, que com muito carinho criou um boneco de madeira e deu-lhe o nome de Pinóquio. Olha, esse aqui é o Geppetto e esse aqui é o boneco de madeira, o Pinóquio. Para o espanto do Geppetto, o boneco Pinóquio criou vida e passou a ser tratado como seu filho. Geppetto queria que Pinóquio tivesse educação e o colocou na escola. Olha que legal! O Pinóquio vai à escola também, de livro, feliz da vida, indo para a escola. Porém, Pinóquio mentiu para Geppetto e não foi à escola. Saiu direto de casa e foi assistir uma peça de teatro de bonecos. Olha aqui, ó. Ele saiu de casa, não foi para a escola e foi para o teatro de bonecos. Com a mentira, o seu nariz cresceu e Pinóquio, envergonhado, resolveu voltar para casa e ser obediente. Olha aqui. Ele ficou muito envergonhado e arrependido por ter mentido, porque não foi à escola. Então ele voltou para casa e voltou a ser obediente. Mas os dois se desencontraram. Geppetto, preocupado, saiu à procura de Pinóquio e foi direto para o mar. Olha aqui, ó. Geppetto estava muito preocupado com Pinóquio e foi procurar ele lá no mar. Geppetto procurou Pinóquio por horas e horas, mar adentro, e não o encontrou, até que uma gigantesca baleia o engoliu. Gente, olha o tamanho da boca da baleia que engoliu o barquinho do Geppetto. O Pinóquio soube que Geppetto estava procurando ele lá no mar, correu para ajudá-lo, salvando ele da grande baleia. Olha que bonito. O Pinóquio sabia que o Geppetto tinha ido procurar ele lá no mar, que a baleia havia engolido ele. Ele saiu correndo para procurar ele e ajudou salvando ele. Em recompensa por uma boa ação, uma fada transformou o Pinóquio em um menino de verdade. Olha que legal essa história, então, crianças. No começo, o Pinóquio era um boneco de madeira que foi transformado em um menino. Ele começou a mentir, o nariz dele cresceu, mas ele se arrependeu e voltou a ser bonzinho, obediente, não mentiu mais. Salvou o Geppetto da baleia e se transformou em um menino de verdade. Olha que bacana essa historinha. Eu espero que com essa história eu tenha matado um pouquinho das nossas saudades, né? Mas logo, logo nós estaremos juntinhos, né? Beijos da Pro, se cuidem e fiquem com Deus. Beijos.